Bom dia, pessoal. Começando mais um Tudo de Oficina na Total Mecânica, Olhos d'Água Taquara, Rio Grande do Sul. É, ele voltou, pessoal. Da série, ele voltou. Bom, o que, que aconteceu aqui, pessoal? Na véspera de Natal, o Pedrão queria andar de Fuca e acabou levando o Fuca, tá? Sem a gente, bem dizer, sem a gente experimentar o carro, né? Se ele tivesse andado mais com o carro, nós tínhamos descobrido uns BO aí antes de ter entregado para ele, tá? O Pedrão ficou empenhado com esse Fuca aí, aí nos feriadão aí, né? Vamos dizer, de virada de ano. E ele ficou rodando um pouco mais com o Fuca, né? Ficou empenhado porque ele tinha comprado uma ignição eletrônica, ele comprou recondicionada, tá, pessoal? E a caixinha, o módulo de ignição deixou ele empenhado, beleza? A gente achou até que era bobina, que tinha dado problema e tal, mas não era bobina, tá, pessoal? Era isso aí. Eu fui lá na casa dele e levei uma bobina nova e levei uma caixinha nova. E daí fui testar lá e vi que era o... A gente botou uma nova aí, da marca Gauss, tá? Tá aí, tá funcionando. A parte de motor, diz ele que ficou uma delícia, palavra de Pedrão. E aí veio umas coisinhas aí pra gente resolver. Eu fui fazer geometria nesse Fuca, tá, pessoal? E não deu geometria, tá? Porque assim, ó, pessoal, não fui eu que montei esses conjuntos aqui. Eu só mudei o cavalete aqui dele e eu não montei o conjunto aqui. Então a gente vai desmontar ele agora e mudar as arruelas tudo certinho. Uma coisa que me chamou a atenção foi quando eu cheguei lá, eu falei pra ele, bom, já que tá em cima da rampa, né, o problema é cambagem do Fuca. Eu disse pro rapaz, já faz a cambagem, né. Ele resmoeu, né, disfarçou daqui e dali, eu dei mais uma apertada nele. Aí ele disse, cara, eu vou ser sincero contigo, cara, eu não sei fazer a cambagem do Fuca. É, o cara trabalha numa rampa da Sun, né, cara. E daí não... Esses carros estão aí, né? Estamos aí fazendo história aí, ainda, os Fuquinha, né? Então, todos aqueles carros refrigerados a ar, Kombi, esses carros, eles não sabem fazer cambagem, tá? Então, nós vamos fazer aqui, né? Vamos dar um jeito de nós mesmo fazer aqui. Ele tá 2 graus fora. Como é que eu vejo isso aqui, tá, pessoal? Eu tenho um goleômetro. Depois eu vou ver se eu acho... A Rosa saiu. A Rosa que sabe onde é que tá o manual, né? Vou tentar ilustrar para vocês, tá? Eu tenho o goleômetro aqui, a gente bota aqui e acerta ele, que nem aqui tá dando... Vocês não vão enxergar a bolinha? Olha lá a bolinha, tá? Enxergaram a bolinha? Tá? Tá dando 2 graus ali, tá, pessoal? Nos pininhos, 2 graus. O bom aqui é meio grau, tá, pessoal? De 0 a meio, até 1 grau, ó, de 0 a 1 grau. Então, o correto aqui é deixar com meio grau, beleza? E a gente vai tentar deixar com meio grau, tá? Nos dois lados. O Fuca ficou se atirando. Ficou ruim. Eu levei para fazer a geometria. Ele fez o alinhamento. Pelo que eu tô vendo aqui, porque o Fuca, o alinhamento eu posso fazer aqui em cima mesmo. Esse... Porque a suspensão dele trabalha aqui assim. Deixa eu puxar um close aqui. Trabalha assim, né? Não trabalha assim. Não trabalha assim, tá, pessoal? Ele trabalha assim. A suspensão dele trabalha assim, tá? Então, o alinhamento tá fora também, tá, pessoal? Eu paguei para fazer um alinhamento, tá? Ó, essa roda aqui tá fora do alinhamento. Por isso que ele tá passarinheiro, Fuca. Tá? No não levantar aqui a gente viu, né? Como foi tudo muito em cima, a gente viu que ficou errado. Outra coisa, tá, pessoal? Olha aqui, ó. Não tem pressão nem de encostar aqui, ó. Outra coisa que o Pedrão, na época, aí, quando eu fui entregar o carro para ele, o carro tava bem rebaixado aqui, né? Bem rebaixado mesmo. E ele pegou e já montaram errado, né? Porque o correto é correto, né? Eles teriam que montar pelo menos no original, tá? No ângulo aqui do facão original. Ah, Cristiano, mas não tinha peso em cima. Não, existe um ângulo aqui. A gente vai mostrar para vocês, tá? Eu não me lembro bem de cabeça aqui,
Eu vou cantar aqui pra vocês, mas não é definitivo, tá? Depois eu falo pra vocês. 17 graus aqui, tá? De caimento. Mede com aquela ferramenta também, que é um goniômetro também, tá? O que, que nós precisamos fazer aqui no elevador pra gente ter esses ângulos corretos, tá, pessoal? É botar o goniômetro, que é aquela ferramenta lá, botar na caixinha do Fuca aqui e ele tá no nível também. Zera lá o goniômetro. E ele tem que ficar no nível, tá? Se você for botar em cavalete para fazer isso aqui, não tem problema nenhum, tá? Faz, mas ele tem que estar no nível, tem que botar uns calcinhos atrás ali para ficar certinho. Os cavaletes ou o piso tem que estar no nível. Ah, mas a minha garagem é terra de chão batido e não tá no nível. Bota o carro no nível, né? Bota os cavaletes, bota um bujão de gás, o que, que você vai botar debaixo do carro aí para ficar no alto? Com cuidado, tá, pessoal? Nunca vai cair um carro desse em cima da cabeça de um, hein? Nossa, nem fala um troço desse, tá? Olha aí, ó. Olha aí, ó. Tá? Ah, Cristiano, mas não foi tu que colocou os batentes aqui? Não, pior que não fui eu, tá, pessoal? Não fui eu que botei, foi o carro já veio montado e apertado. A caixa foi montada, tá? Isso aqui é de bater aqui, ó. Tá trabalhando aqui que chegou a tirar tinta aqui, né? Mas beleza, tudo certo. Agora a gente vai resolver esses BOzinhos que apareceu. Vamos ver se esse aqui tá apertado. Ó, caindo. E o Pedrão já pode comprar um batente novo aí, ó. Tá? Explodiu o batente aí. É, complicado, né? Vamos ver se eles vendem esses batentes aí, como é que troca isso aqui. Como é que se coloca isso aqui, mas aí, ó. Tá? Não foi nós que montemos o carro. Impressionante, né? Deixaram um parafuso frouxo. Os batentes aí estão caindo, João. Pode ter sido também de tanto levar paulada, né? Porque... o motor aqui deu um vazamentinho de óleo. Tá? Mas não é muito, não. Só umedeceu aqui. Não tem nem... Ah, olha aí, ó. Pode trocar aí, ó. Olha onde é que deu o vazamento de óleo aí. Tá vendo? Já bateu. Aham. Aí o serviço não presta, né? Aí fica vazando óleo no motor. Aí, ó. Deu uma chapuletada ali. Carro rebaixado, pessoal. Não rola, não adianta. Tá? O câmbio aqui tá mais ou menos. Não deu vazamento no câmbio. Uma umidadezinha aqui nas laterais aqui, né? Mas bem pouquinho. Mas nós acho que vamos ter que abrir esse câmbio, tá, pessoal? Ficou roncando primeira, segunda e terceira. Só a quarta que não. Tá? A gente vai ver que ainda vai negociar com o Pedrão aí pra ver o que, que a gente faz do câmbio. Porque assim, ó, pessoal. Esse Fuca aqui tava com um câmbio do 1200, tá? E aquela embreagem do 1200 não daria nesse motor 1600. Por isso que incomodava, tá? Então a gente arrumou um câmbio, né, do 1600 mesmo, modelo Itamar. Tá? Com a engrenagem da Kombi, é tudo igual, né? Kombi, que é mais longa. E a gente conseguiu essa caixa ali, a gente montou pra ele. As engrenagens estavam tão boas, não tão ruim, mas elas roncam. Por que que elas roncam? Porque foi pegado a engrenagem de um câmbio e do outro, e deve ter sido misturado, né? Eu aproveitei as mesmas engrenagens, troquei os rolamentos que estavam ruim, né? Ah, se eu não me engano, a gente recondicionou essas engrenagens já pra não escapar margem. É isso aí, se o Pedrão quiser ficar com essa caixa, ficou andando, cara, ficou show de bola o carro, tá? Diz ele que Celtinha aí, ele deixa pra trás assim, rindo. Fuquinha ficou arretado mesmo, o motor ficou top mesmo, tá? Então a gente vai ver isso aí também nesse negócio da caixa aí, vocês vão ir acompanhando, tá? O Jonas vai começar a fazer aqui, depois ele me chama, tá, Jonas? Mas me chama, tá? Pra quando o Jonas tirar o cubo fora... Aí eu vou mostrar pra vocês ali o Jonas, filmar o Jonas tentando acertar as arruelas. Tu já desmonta os dois lados, tá, Jonas? Deixa os dois lados desmontados. E lá os facão também, tá, pessoal? Vou mostrar pra vocês, ele tá bem dizer sem pressão os facão. Então a gente vai... Ah, outra coisa, começou um ringido aqui do caramba, né? Ah, outra coisa, Jonas, tu vai ser obrigado a abrir esse capô antes de... eles mexeram aqui no capô também, pessoal, trancaram. Saiu daqui funcionando certinho, né? E não tá abrindo o capô. Tá? O Jonas vai tirar aqui. E de repente aqui, ó, Jonas, atrás do setor aqui, derruba pra dentro. Já que vai levantar. Já que vai levantar aí, tu já...
O Jonas vai derrubar essa borracha aqui. Aí dá direto no... E aqui, ó. Mas tem, nós temos um step aqui, né? Ufa! É, de repente nós vamos ter que enfiar um ferro aqui. E a levantar o step pra cima. Não sei se ele sobe, porque o capô tá fechado também, né? Então é mais ou menos essa, esse negócio aí. O capô tá trancado, o Jonas vai tentar abrir ele. Aqui tem outra janela, ó, já até derrubei, ó, ali o pneu. Como é que tu vai? Não, não, derrubei a janela ali, como é que tu vai? Ah, derruba essa aqui também. Para dentro. Então o pneu tá ali, né? Aí. Erra aí, ó. Derrubemos pra dentro. Mas aqui, se ele for frouxo, tá perdendo o pneu. Entendeu? Por aqui. Uhum. Se ele for frouxo, não entra apertado. Aqui assim, lá dentro, lá tem uma fresta no, na roda. Uhum. Lá tá ela, tá vendo lá? Lá tá ela, ó. Uhum, tá. O Jonas vai analisar aqui. E vamos ver agora que tu levantou ele aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Ó, Pedrão. Por que que tá vazando óleo aqui, né? Porque levou uma bordoada aqui, ó. Tá? Deu uma raspadinha. Normal, né? Carro rebaixado. É, mas tem mais um vazamentinho aqui na bomba de óleo. Pedrão quer ser magrão, né, Pedrão? É, ó, ó o Jonas aí, ó. Ser magrão. Magrão? Ah, tem um vazamentinho de óleo. A gente vai ver onde é que é esse vazamentinho de óleo. Tá, mas é aqui pela bomba de óleo. Tá? Pela bomba de óleo. Ou um pouquinho mais pra cima lá. Provavelmente, se ele for mexer na caixa, a gente vai ter que tirar o motor fora. Daí sim fica bem mais fácil. Certo? Então é isso aí. Já bota na conta aí na OS, Jonas, um batente aqui de trás, né? Vamos ver por que que tá ringindo esse Fuca aqui. O que que tá raspando no ferro aqui. E a gente vai tentar a ver isso aí, né? Não foi nós aqui na oficina que montemos esse conjunto aqui, tá, pessoal? E a gente viu que o carro... Ah, mas não viu que o carro tava baixo, arrastando a... Sim, o Pedrão falou quando viu o Fuca, disse, não mexe, deixa assim. Eu quero ele assim. Então, é o dono que manda, né? Sem problema, ó. Estampinha de válvula aqui não tá vazando. Tá? Provavelmente tem que fazer uma regulagem de válvula, que ele já fez aí uns 1.000 quilômetros com ele. Tu vê que ele rodou pouco, tá? Rodou bem pouco mesmo. É isso aí. Os pneus aqui não... Os pneus dianteiros aqui não deu nenhum desgaste. É, mas já começou a gastar um pouquinho o canto aqui, ó. Já? É, já vamos ter que providenciar ele virar esses pneus aí. Nem murcho o pneu. Tá aí. O Fusca do Pedrão. Ah, deixa o Jonas trabalhar e depois nós vemos. Outra coisa aqui, pessoal, que eu já tava me esquecendo. Tem uma folga gigante na direção. Tá, pessoal? Aqui, ó. Olha aqui pra vocês verem, ó. Olha só o quanto tem de folga aqui, sem mexer na roda, ó. É demais isso aqui. O setor foi botado novo, tá? Pra vocês verem. O Edson disse que dá pra regular, né? Então a gente vai regular. Aí, se eu não conseguir regular, eu vou chamar ele aqui. Vou dizer, regula. Ficou botando pilha na cabeça do Pedrão aí. Já tá pesada a direção, né, Jonas? Normal, tá pesado. Então vamos tentar regular. Vamos ver se a gente tira essa folga. Acho que não consegue, né? O pneu, ele não vai pra cima, que ele pega lá em cima do capô. Mas colou colado aqui. O capô aqui tá colado, né? É, o pneu subir vai pegar no capô, né? É, o pneu não tem como mexer. E agora? Mas aqui sem pneu é uma beleza. Pô, não, regular, sim, capô, sim. Tem que deixar sem step. Sim, mas... Aquele meu, na hora que eu for regular aquele capô... Puxar. Mas não tinha regulado isso aqui? Tava, sim. É, sim. Eu não sei se foi o Pedrão quem foi, tentou colar uma borracha aí. Aí eu não sei se mexeu em alguma... Puxou o capô mais pra trás, o que aconteceu. Mas tava certo. Não tava com problema, não. Tá aí. É isso aí. O Jonas vai trabalhando aí, vamos ver o que o Jonas consegue. Bom dia, pessoal. Continuando aqui no Fuca do Pedrão. O Jonas já aferiu essa roda aqui. Essa aqui, bem dizer, as roelas trocou de lugar, né, Jonas? É. Passou todas as roelas daqui pra cá e de lá pra cá, né? E essa aqui invertido. Ficou uma ainda. Aí ficou uma roela de cada lado. É. Né,
Então, conseguimos chegar aqui meio grau, né? 30 minutos, né? Ficou cada caimento de roda. Tá, pessoal, então acredito que aqui a cambagem aqui agora ficou certo, né? Porque tava bem fora, mas bem fora mesmo. É, e o que que aconteceu? Eu levei numa geometria, não vai falar nome para não... O rapaz nem sabia fazer isso aí, tá, pessoal? Olha como tá as coisas, né? É, as coisas, os tempos vão mudando, né? É, nem sabia fazer a cambagem, né? Porque eu levei lá, tava fora, eu disse, não, mete bala, né? Faz a cambagem. E aquele detalhe, né? Ele não sabia nem fazer. Ele disse, ó, eu não sei nem fazer. Então é melhor deixar quieto, né? Ele foi bem sincero também em dizer que não sabia fazer. Eu acho que é, isso aí já é um... Então aqui, pessoal, o Jonas já marcou aqui, né? Pra não arranhar o Fuca, né? Mas não precisa, o Jonas não precisa nem ter marcado aqui, porque a gente vai fazer com o goleômetro, tá? O Jonas já acertou aqui o facão, né? O caimento. É de 18 a 19 graus, tá? E o Jonas deixou 18 graus e 30 minutos. Seria isso, Jonas? É. Mais ou menos isso aí, tá? Ficou entre meio, 18 a 19. Deixa eu botar aqui pra ver. Opa, contrário. Pro outro lado. Aí, ali, porque a nossa ferramenta já tá velha, né? Tá embaçado ali, vocês não vão enxergar a bolinha ali. Olha lá a bolinha, tá? Deu pra ver a bolinha. Ah, 18,5 ali, tá vendo ali, ó? Onde é que deu a bolinha? Ah, 18, ficou entre meio ali, né? Então, 18, 30 minutos. Ficou entre meio, 18 e 19, né, Jonas? É, sim. Ficou entre meio ali, porque tá? Porque ali perde 18, 30 minutos, e o 19, 30 minutos. É, eu sei o gosto do Pedrão, que ele também não quer... A gente até queria deixar com 18, mas fechou 18,5, beleza, tá? Vamos montar assim, tá? Borracha, tá, pessoal? Deixa eu mostrar aqui agora. Deixa eu mostrar aqui. O lado tem que ver um pico, já montou? Não. Não montou nada ainda. Aí, ó, pessoal, o estado das borrachas que tava. Ah, esse vem escrito dois picos. É, esse carro, esse carro aqui, pessoal, não chegou a andar, não chegou a andar 1.000 quilômetros, porque eu tô fazendo a troca do óleo de 1.000 quilômetros, tá? Então quem montou aqui, montou com borracha velha, tá, pessoal? Ah, ou nem montou, que nem diz o Jonas, né? Não, nem abriu pra ver, vai saber agora, não sabe, né? Mas ali tem uma tampa nova, tem muita mão aqui em cima. Ah, é? Fecha. Ah, o Jonas pegou a tampa ali, ó. Isso tá ali ficou uma tampa nova. Tá escrito na tampa, pô? Não. Aqui foi botado uma tampa nova. E ali continua uma tampa velha, né? Quase, mas tá assim, boa a tampa, né? Os batentes aqui estourou, ó, pessoal. Tá vendo ali? Estourou porque tava muito baixo. Olha aí, era o lado esquerdo esse aqui, eu acho. Beleza? Tem que dar certo na... Mas de que lado é o dois picos e de que lado é um pico? Os dois picos ficam pra cima. Sim. Dois picos pra cima. É, os dois picos ficam pra cima e um pico fica pra cima também. Só que. Qual é o lado que é, só que daí vai um esquerdo e um direito de um lado e um esquerdo e direito do outro lado. Um pico e dois picos do. Isso, quer dizer que é um lado direito e esquerdo. Tipo assim, ó, o Jonas tá ali com a tampa na mão, ó. Se você pegar uma de um pico, ó. Aqui é um pico. É, e botar pra cima, aqui é dois picos, né, Jonas? Dois picos. Eu não tô enxergando aqui, seria assim, né? Aqui tá os picos, ó. É, tá ali. Aqui os vai, pico. Lá vai assim. É, aqui é o lado então esquerdo. Assim. É assim, né? É. Deu os dois picos? Não, não vai deu. Dar. Ah, os picos tem que ficar pra cima da tampa, tá, pessoal? É, ele pode ficar. É assim que funciona. Entre meio aqui no caso, é. Né? Ele tá entre meio, então ele. Ó, não deu, ó. Porque a gente queria. A gente, esse aqui agora. A gente queria saber por quê. Por que, que os picos, né? Por que os picos? Tem os picos do. Mas quer dizer que é direito e esquerdo. Por que, que não botaram direito e esquerdo, né? Ó. Uhum. É pra cima, né? Ó, esse é um pico, né? É, não é que ele tem que ficar aqui, ele tem que ficar aqui. Se tu pegar o dois picos aqui, já pra cima não dá certo, né, Jonas? Não, ó, aqui deu certinho, ó. É, um pico deu na tampa, né? O pico tá aqui assim, ó, na isso, tampa. Tá pra cima da tampa, assim, a tampa vai nessa cima, posição. Tá pra baixo, tá aqui. É. Ó. Então se tu pegar, aqui tem dois picos também. Dá um dois picos agora. É, tá, esse aqui. É um pico, deu certo. Agora tu pega esses dois picos aqui, ó, bota pra cima. É, daí ele não encaixa, tá, pessoal?
Viu só? Pode olhar aqui, ó, lá, ó. É. Uhum, não, ele não encaixa. Ele não encaixa. Aqui tá o cocô. Eu... Isso. É esse aí o segredo, tá? Esse é o segredo. Porque às vezes o... Mesma coisa é o lado de dentro. É, porque assim, né, Jonas? A gente olha nas redes sociais, os caras explicando, eles dizem aonde vai cada pico, né? É. Eles dizem aonde vai, mas não diz por quê. Não diz por quê. Mas por que que esse vai ali? Por que que aquele lá vai lá? Eu quero entender o porquê, né? E o porquê é esse aí, tá, pessoal? O pico fica pra cima. E você tem que encaixar ele, seja dois picos ou um essa pico, tampa tu pegou algum ele tem que aqui. Encaixar. Tá. E tem diferença. Aqui numa tampa vai dar um pico e a outra vai dar dois picos. Isso. Uhum. Esquerda e direita, né, Jonas? Sei. Tá, então... Tá aí, o material tá aí. O Jonas vai botar uma tampa nova, tá? Tampinha nova. Esse aqui é a mesma peneira que tava, né? Mesma peneira. Tá. Só vamos trocar a tampa com o bujão, né? Por quê? Porque o Pedrão deu uma engatada aqui. Porque o carro tava muito baixo, né? E ele deu uma engatada. Por isso que a gente tá mexendo nos facão. Porque tinha um ringido muito chato. Mas pensa um ringido chato. Lógico, porque tava raspando no ferro, né? Ferro com ferro. O vazamento que ele nos reportou, a gente acha... Tá, pessoal? Porque tá tudo lambuzado lá pra trás, ó. O vazamento tava vazando aqui porque tinha um pingo aqui, gota, tava gotejando aqui, né, no chão. Ficou bastante tempo parado aqui com óleo, então a gente percebeu isso. E a gente imagina que o vento tá levando esse óleo lá pra assim, ó, né? Ele vai pra lá, né? E aqui também tinha um vazamento, tem um vazamento, ó, meu dedo tá limpinho, tá? Olha aqui, ó, só dessa noite aí, ó. Olha o óleo, tá? Óleo do câmbio. Onde vaza? Na tal da... Olha ali, ó. Onde é que tá vazando? Bem na frestinha ali, ó. Dá pra até ver o óleo ali, ó. Olha lá, ó. Tá? Então a gente vai ter que fechar. Vai fechar a abraçadeira. Vai tentar fechar mais. Um problema. Essas coifas de hoje é um problema. Ah, bota aquela que tonela tá... É, quem consegue aquilo, né? Tem que... É complicado, né? Outra coisa, o tonela diz que tem que botar virado assim pra ela não... Não dá, todo mundo fica falando, não, tem que botar que nem o tonela mandou. Cara, sempre eu vi todo mundo colocando assim. E outra coisa, o valim tem que ficar pra cima. Se botar pro lado, essas coifas tabajara aí que nós temos aí, é de marca isso aí. Tem uma marca boa aí. É Sabol isso aí, tá, pessoal? E ainda fica vazando, não sei lá. Ou nós não subimos colocar, né? Mas olha bem, a gente bota, aperta, junta bem aqui assim, ó. A emenda faz só se nós botar cola aqui, né? Que o certo é a original, né? A original tinha que abrir a canela aqui para poder passar ela para lá, pra gente passar ela toda para lá dentro do cano para depois colocar ela lá. Tinha que desmontar isso aqui para colocar. Eles fizeram, fabricaram essa aqui com parafuso em cima para não precisar desmontar o conjunto. É isso aí, é o que tem para fazer. A gente vai tentar resolver ali o vazamento. A coifa tá boa, né? E tudo certo. Aqui na frente acho que vai dar certo, né? Acho que vão conseguir acertar a cambagem. Nós temos ainda uma folga do setor de direção, que a gente está brigando aqui pelo setor de direção, tá, pessoal? Esse setor de direção aqui, ele botou novo e já veio com folga, né? E até o Edson falou para regular, mas ele já está pesado, já não tem como regular esse setor. Tá? Porque geralmente quando você ajusta ele, você fica pesado. Isso aí tem muita gente falando na internet como regular um setor de direção, mas é regular um setor que está velho, está folgado, está gasto. Não um setor novo que veio ajustado de fábrica, né? E outra coisa... Quando o Pedrão disse, ó, se não for um Nakata, um TRW ou uma marca assim, se for chinês, aquelas marcas mais... Né? As marcas mais inferior, vamos dizer assim, não compra. E ele justamente comprou o chinês, né? Então tá aí já o problema, né? Nós temos uma folga de direção. O meu Fuca foi botado, se eu não me engano, foi botado um Nakata. É Nakata ou TRW? Tem no meu Fuca. Cara, tu mexeu com a direção, mexeu as rodas. Não tem nada de folga. Nada, é zero folga. Aí foi botado novo o setor. Então por isso que eu digo, não foi preciso... ajustar o setor, não, simplesmente tira um e bota outro. Com o tempo que você vai andando, quilometragem, vai ter o desgaste prematuro, aí sim você dá aquela ajustadinha no setor,
Mas quando ele vem já novo com folga, é porque o carretel dele tá errado, né? Tem alguma coisa errada. A gente vai experimentar, tentar ajustar, né? Por que que não, né? É, a gente também não é tão cabeça dura de não tentar ajustar. Aqui a direção já tá um pouco pesada, porque ele tá pesado, né? E outra coisa, é tudo novo, né? A gente tem um pouquinho de peso aqui nas colunas aqui, porque foi feito novo, né? Tem que amaciar isso aí. O Pedro andou muito pouco também com o carro, né? 1000 quilômetros, tá tudo justo ainda no carro. Não, principalmente essa parte de roda aí, né? E ele ficou muito bandoleiro, muito passarinheiro, né? Ficava dando aqueles... Porque tá tudo fora, né? Então ninguém soube acertar, mas nós vamos deixar ele certo. Eu tô achando que a folga que tem na direção não é... Não vai ficar bandoleiro. Bandoleiro não é por causa do setor de direção, tá? Vai ter a folguinha na direção, mas não vai ser bandoleiro. Tá? O Jonas tá fazendo aqui as coisas aqui. O Pedrão pediu para ver se o Jonas conseguia tirar aquele buraco da lata ali. Vamos ver o que, que o Jonas consegue fazer ali. Vamos ver se nós conseguimos tirar aquele buraco lá, ó, pessoal. Deixa eu botar o dedão lá para vocês identificar. Ali, ó, tem uma janela ali, fica entrando poeira. E ele comprou as borrachas também para colocar aqui, ó, umas borrachas maior, né? Ó, tá vendo aqui que não pega a lata aqui? O motor também tá um pouco abaixo aqui, né? É... Coisa de carro mais velho, né? Não vai fechando, né? As latas às vezes também é um pouco mais curta, né? E ele ficou com um ronco nessa caixa aqui, tá, pessoal? Um ronquinho bem chato, vamos dizer assim, tá? Porque foi... A gente pegou essa caixa... A gente pegou essa caixa montada avulsa, né? A gente não viu ela rodando. Os rolamentos que estavam ruins foi trocado. E provavelmente quem mexeu anteriormente nessa caixa inverteu a engrenagem. Pegou engrenagem de uma caixa, engrenagem de outra e montou. E eu fiz a revisão dela sem saber se estava... né? E ela acabou ficando roncando por causa de engrenagem. Aí eu peguei e falei pro Pedrão, ó, né? Ou troca as engrenagens, né? Para não errar de novo, botar nova, né? A primeira, segunda e terceira são as que roncam. A quarta não ronca. Então, ficou mais ou menos pro Pedrão decidir isso ali, né? E eu acho que ele vai abrir a caixa ali. Nós vamos abrir a caixa, só não dessa vez, né? Nós vamos marcar para outra, porque tô com muito serviço aqui na oficina. E vai ser um serviço um pouquinho mais demorado. Tirar a caixa e abrir, né? E tem que ser eu que tem que fazer, né? O Jonas não tem a experiência de abrir um câmbio, né? Então, não adianta eu contar com a mão de obra... Que eu não tenho, eu tenho que tirar o tempo para mim mexer. O Jonas consegue tirar o motor, consegue tirar a caixa, mas na hora de abrir ela no meio, vai ficar um pouco mais demorado. Beleza? É isso aí, vamos tocando aqui, o Jonas vai, depois eu mostro o resultado aí. Bom, aqui pessoal, o Jonas já, a ferramenta da NASA aqui, funciona, né, Jonas? Deu pressão agora? Colocou com a mão, sim, né? É, agora vai ficar levantadinho, Fuca. Conseguindo botar os parafusos aqui? Aham, vai dar perfeito. Só não pode ser muito comprido esse parafuso, ele bate no fundo, né, João? Não, mas é só pra dar aquela... Esse aqui eu já botei o original dele, ó. Tá. E esse aqui quase é o original. É só puxar esse aqui um pouquinho e já dá o original ali. Tá. Tá aí, pessoal. Já colocado aqui. Lá do outro lado não, né? Não, nada. Deixa eu filmar um pouco o outro lado, né? Só que o outro lado tá com facão, não tirei. Eu sei. Ah, o Jonas tá engraxando, tá, pessoal? Não precisa filmar também, né? Tu filmou botando graxa? Filmei e mandei pra ti. Tá, então vai, já apareceu pra vocês no vídeo, tá? Porque pra sequência vai ficar atrás desse vídeo aqui o que o Jonas tá filmando. A gente vai fazer assim, ó, o Jonas... Eu não dou conta, rapaz, de trabalhar lá e filmar o Jonas trabalhando. O Jonas vai rápido aqui, quando a gente tá intertido no outro serviço, não pega, né? Então aqui tá, aquilo que eu falei ali, onde é que raspava o facão, ó. Ó o brilho ali, ó. Era aí que fazia o nheco-nheco fum, nheco-nheco vai, né? Agora a borracha eu botei ali, ela ficou longe de lixo que pegava. Sim, porque essas borrachas velhas aqui tava muito gasta. E o facão, veio esse eixo, né? O eixo torção do Fuca, ele veio pra fora e se escorou na tampa aí, né? Que na realidade a borracha, ele tem que ficar flutuando nas duas borrachas. Tá? Certinho. Beleza, é isso aí. Depois vai mostrando pra vocês. Fuca do Pedrão.
O Jonas fazendo a limpeza da cola aqui. Olha só como tá ficando bacana aqui agora. Sem cola. E a borracha agora, pessoal, vai ser aqui, ó. Tá? O Pedrão conseguiu essa borracha aí. É pra ser da do Itamar, né, Jonas? É. A do Fuca Itamar. Aonde compra? Não sei. Tá? O Pedrão viu no Tonela. Pra quem é que olhou a Tonela aí, tem um vídeo lá, o cara deixando o endereço lá pra alguém que se interessar nessa borracha aí. Aprovou a borracha, Jonas? Boa. Vamos ver agora, não fechar mais. É, vamos ver no fechar, né? Mas já deu pra ver que... É, olha só aí, tudo limpinho, ó. Pelo Pedrão ter tirado essa borracha aqui, ó. É, o capô tava trancado, né? E a gente... Ali a gente viu que no capô vinha esfregando, ó. Já deu uma machucadinha aqui no... Na pintura ali. Senão ficava perfeitinho, né? Mas o Pedrão vai ter que fazer uns retoques aí, né? Ficou bem levantadinho, agora o Jonas já tirou do chão o carro, né? Aí, calma que vocês vão ver. Falta a gente fazer o alinhamento de roda pra gente experimentar o carro, né? Hoje, igual nós não vamos experimentar carro, né? Jonas, tá chovendo. Não gosto de experimentar carro com chuva. Aqui atrás também, tá? Vai ser tirada essa borracha fora aqui que foi colada, ó. E vai ser colocado aqui também, igual... Ah, lá da frente, tá, pessoal? Igual da frente. Depois vocês vão ver aqui. Tem que tirar essas tetinhas aqui, né? Como esse capô aqui não é furado, não precisa aquele defletor aqui do capô, né? Aqui é pra segurar a mangueira, né? Que as mangueiras vêm de... Então, não sei se é por causa da forma do capô, acredito que seja, né? Que é cortado e vem com a mesma lingueta aqui, né? Então o Jonas vai cortar ela certinho aqui. E vai ser colocada a borracha como tem que ser, né? Fuca do Pedrão. O motor ficou bala. Vamos ver agora o vazamento. Conseguiu dar uma olhadinha no vazamento da coifa ali, Jonas? Sim, tava bem frouxa. Bem frouxa? Tá. E deu uma conferidinha nos outros lados? Dos dois lados. É. Então tá beleza. Então tá aí o Fuca do Pedrão dando andamento. Tem mais uma listinha de coisa pra fazer. Tem umas aqui que a gente vai deixar pra um outro momento, né? Que é o câmbio, né? Já tinha comentado com vocês. Aí tem que revisar uma porção de coisa aqui, né? Levantar os facão, já foi feito. Aí botar dos batentes. Bom, ali o do facão ali foi bizarro, né? Repito, tá, pessoal? Não foi nós que montemos esse Fuca, tá? Esse Fuca a gente desentortou. Pra quem tá chegando agora no vídeo e tá assistindo, volta lá pra trás, que tem uma série de vídeos desse Fuca que ele teve aqui, que a gente fez um monte de coisa. Fez o motor dele. Tem vídeo da caixa dele, do câmbio, tem vídeo da suspensão dele, só tem que vir bem lá pra trás, tem que procurar os vídeos aí, tá? E o que, que mais aí que nós fizemos, né, Jonas? Nós desentortemos o Fuca, esse Fuca veio torto, caído pra um lado. Se vocês verem no começo daquele vídeo como chegou o Fuca e como ele saiu daqui, a diferença é gritante, né, Jonas? É gritante, né? Então o estofamento foi outra pessoa que fez, a pintura e a montagem desse carro não foi nós que fizemos. A caixa, a gente mandou a caixa montada para ele. Ele montou no lugar, o rapaz lá que fez o carro. Aí todas essas coisas que a gente tá vendo aqui que foi mal feita, não foi nós que fizemos, tá? Lá eu não posso falar nada porque não sei como foi feito lá. E aí tá o Fuscão do Pedrão, né? Beleza? Bom, ficou, o interior ficou muito bonito esse Fuca, cara. Muito show mesmo. Vamos ver se eu consigo gravar nós andando com o Fuquinha aí, né? Que eu quero rodar com ele. Ele tá, o Pedrão disse que ele tava muito se atirando pros lados, assim. Claro, tava tudo fora, né? Então agora a gente tá fazendo um pente fino em tudo aqui pra deixar tudo 100%. Beleza?